trabalho. Fiz a criação que fizeste para o pezinho trouxeste a rir. O trabalho que se fez, a recompensa será dada. Uma guixa foi oferta. Oferta de qualidade, mostra que tens a porta aberta. Para a Santíssima Trindade, sabe vez.
amor. Com que tu criaste essa rede? Cada vez que vai criando. E mostra que está dando. Daqui a dias vais deixar de vê-la. Ainda vais sentir saudade. Vou ajudar-te a importância. A ajuda será recompensada. Que o divino te dê muita abundância para nunca te faltar nada. Aos criadores que pela festa trabalham tanto, merecem graças e louvores e bênçãos do Espírito Santo. Serra de corpo carreta, de pelagem amarela, vejam como ela está quieta. Agradeço neste dia.
que deixam graças dos ares para lhe abençoar a vida. Obrigado, Doutor Soares, ajudaste com carinho e assim sendo és dos pilares deste império do caminho. Insigne é de lavradores felizes, eu dou-lhe muito valor, por prezar suas raízes. Sério.
esta vida sente. As graças de Cristo Senhor. Eu lembro do uísque oceano, animais que o que ele fez este ano replique por muitos mais. O Paulo Dias é um irmão. Há dias para ir mais além, e há dias para a contenção, há dias para fazer o bem. Leva a salvação. O Valdeiro é criador. Sua criação tem magia. Já vi que faz para ajudar a sua freguesia. Eu canto ao António que diz que é pessoa de bar. Não, foi no sol. Merece o nosso carinho.
bom amigo. Peço de Francisco Ferreira para reis no Império. Enchem-se as mesas da terceira. É graças aos criadores. Carlos Marcelo está bem criou. Santíssima Trindade, obrigado Daniel Lourenço. Ajudaste, não foi um falho. Resposta a quem te pede uma ajuda.